Boa noite Brasil, boa noite plateia linda, gostosa do meu Brasil. Tudo bem com vocês aí de casa, gente? Bom, gente, o programa de hoje promete, viu? Vocês viram já? Vocês ficaram sabendo? Vou fazer uma pergunta para vocês aí de casa. Tem gente ganhando dinheiro postando aquelas fotos assim de conteúdo adulto. Vocês conhecem alguém aí? Vocês conhecem alguém? Vocês já zapiaram alguém assim desses negócio adulto que tá tendo? Vocês gostam? Ah, vocês gostam, né? Bom, gente, a gente vai falar disso daqui a pouquinho, né? Porque tem gente ganhando, olha, não é dinheiro pouco, não, gente. Não é dinheiro de pinga, não. É dinheiro grande, sabe? Que garanta os boletos no final do mês e sobra ainda, viu? Bom, o sensacional de hoje, nós vamos mostrar isso, mas agora chegou o momento daquela entrevista do Papo com o Dani, sabe? Com... Gente, vocês não sabe com quem que eu conversei? Um gato, viu? Um galã de novela. Quer dizer, agora ele deu uma pausa de galã, viu? porque ele foi assim ele agora é do sete mares sabe assim agora ele cruza o oceano sabe vocês sabem quem é sabe sabe de quem eu tô falando não prateia não sabe Sim. então quem são quem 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 é a pessoa Max Fercondini Max eu conversei com esse eterno galã e ele contou todas a odisseia dele aí, as coisas que ele anda aprontando aí pelo oceano, viu, Max, seu Max. Então roda aí pra gente saber essa história dele direitinho, por tintim, por tintim. Roda aí. Gente, dono de um talento maravilhoso, incrível. Ele resolveu mudar assim a vida do da água do povinho, assim, mudou a vida radicalmente. Acabou de lançar um livro. Olha esse livro aqui, ó. Mar calmo não faz um bom marinheiro. Max Fercondini é o meu convidado de hoje aqui no Sensacional. Hum. Gente, eu tô assim apaixonada pela sua história. Que história de vida, menino! Como que você mudou radicalmente a sua oh, vida? Dani. Seja muito bem-vindo aqui obrigado. no Sensacional. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu que agradeço pelo convite para fazer esse bate-papo com você e com o seu público também. Gente, me dá até um frio na barriga de imaginar tudo que você já passou aqui, que está escrevendo é. esse livro. É. Que loucura! São algumas uh, grandes experiências aí. No céu, na terra e no mar, né? Uhum. Onde eu coloquei, enfrentei os meus medos, as minhas limitações. E você sempre teve esse espírito, assim, aventureiro, desde pequenininho? Eu acho que eu tive. Eu acho que eu, eu, eu sempre fui muito curioso, né? Sempre gostei muito de, de, de documentários, de, de outras culturas, de viagens. Eu acho que isso sempre fez, sempre despertou muito o meu interesse. E eu, em um determinado momento da minha vida, é, fazendo uma novela em 2007... Era uma novela atrás da outra, né? Eu comecei a trabalhar em 99, e aí era uma novela atrás da outra, eu resolvi que eu, eu queria respirar novos ar, outros ares, novos ares. Era um sonho você como profissional, como profissional mesmo, ser ator? assim, hum, de Danilo, Na verdade, assim. Ia... Porque até quando é criança, você fala: Ah, eu quero ser piloto de avião, é. ah, eu quero ser dentista, eu quero ser médico, é. eu quero ser advogado. Eu, sua... acho, ah. eu acho que eu ia enveredar mais para esse lado da aviação mesmo. Da aviação. Se eu tivesse tempo para escolher, é, eu acho que eu ia ter optado pela aviação. E aí, uma das coisas que também ajudou nesse, nesse processo todo, é que naquela época eu era muito parecido com o Leonardo DiCaprio. A imprensa comentava <laughs> bastante. Então, eu acho uh -huh. que isso fez com que eu projetasse a minha a minha possibilidade mesmo, de carreira. É, é. Acho que sim. E, mas assim, eu projetei um pouco assim o que seria o sucesso, meio que o sucesso dele, né? Vamos fazer uma brincadeira? Tem várias Vamos. perguntas aqui, que você vai escolher. <laughs> Você não vai arregar, hein? Não, tem que, você tem que responder, que, né? Não, você que enfrenta um temporal é. não, vai, não vai sair aqui. Mas se não. for verdade ou consequência, eu vou preferir a consequência. <laughs> Jura? Aqui, vamos, aqui. Deixa eu ver. Vai, a primeira. Já se apaixonou por alguém e em, em, em quem você contracionou na época que você era ator? Olha, já sim, fiquei balançado por algumas das minhas colegas de elenco, sim. Sério? E aí, mas assim, como você de faz? paixão mesmo. De eu, eu tinha uma paixão muito grande ah. pela Ana Paula Arósio, assim. Mas era uma, aquela aquela paixão platônica, um amor platônico é, pela Ana Paula. E quando eu trabalhei com ela, foi bem legal porque aí eu conheci ela como pessoa. Foi, e ela na, é incrível. Qual, terra, terra, nós fizemos não, nós fizemos juntos. Se eu não me engano, a primeira novela nós fizemos umas três juntos. Um só coração, uma minissérie. Um só coração. Nossa, linda! Isso. Eu assisti essa minissérie, sabia? É. Nossa, eu me amarrei muito nessa minissérie. Maravilhosa. São, são novelas de época, né? Minissérie nossa, de época. Eu sempre gostei muito de fazer. Porque tem um pano de fundo histórico que a gente conta aí. Sim, ali, maravilhosa essa série. Uhum. E aí foi nessa época? É, foi nessa época, mas assim. E ela nem te deu moral? Não, também. Eu, eu era... Eu não sei se eu era muito mais novo ou era muito mais garoto, assim. Uh -huh. e... Aham. Mais, mais outra. Aham começou <laughs> já começou um pouco mas, é começou já pegou ó mas quem que não se apaixonaria pela Ana Rosa ela é não maravilhosa é. linda não né é. demais né qual ator ou atriz que você sempre quis trabalhar que você trabalhou que você não trabalhou enfim olha eu sempre quis trabalhar com o Tarcísio Meira e ele foi meu pai nessa justamente nessa minissérie Um só coração uhum. Tony Ramos eu não tive a oportunidade de contracenar mas estive com ele em vários momentos de bastidores é um dos atores que eu mais gosto mesmo, e como ser humano, como um profissional, ah, como que ele colega. É maravilhoso, é. É, eu é o, é o, acho que é o, é, assim, é o meu ídolo na televisão. Na televisão? Como profissional e pessoa é o, o Tony Ramos. Ah, então... Não, se te chamar você para fazer uma cena com ele assim, você iria. Eu você, volto, eu você, volto. E você, você voltaria, você largaria o, o, o veleiro? Não, dificilmente. Dificilmente. Sério? Assim, eu, eu largaria para. Só pontualmente. Pra fazer a, pontualmente para fazer a cena sim. e depois voltaria. Porque, na verdade, Dani, eu tô vivendo um, um, um. Acho que o personagem mais incrível da minha vida. Sabe? A minha história hoje é, é a, a história mais legal que eu posso viver e contar. Sim. Então, assim, é difícil ter um personagem que me fizesse. Não, você é o protagonista sempre da, minha da, história, da sua história aqui demais isso, somos, né? né? E a gente tem que fazer com que a nossa história vale a pena. É, <laughs> não é? Tá difícil. Tá difícil. Vamos ver, vamos lá. Não Outro. tem nenhum bicho aí não, né? Não, tem não. Ixi, tem, mentira. <laughs> teve algum papel que não gostou de interpretar? Algum papel que você falava, nossa, vou ter que fazer isso? Você hum. aceitou e aí teve que, olha que, a hora que terminou a novela. Não, eu falei, Meu Deus assim... deu graças a Deus. Não, eu acho que a construção do personagem e a gente a gente se doa muito à história. É, mas assim respondendo à sua pergunta, teve uma novela que eu, que eu, que eu fiz, não vou falar qual para não não entregar, uhum. mas que eu comecei o personagem começou muito tímido na história e aquilo a proposta era outra e aquilo não desenvolvia uhum, não desenvolvia. Sim. Então assim naquele início eu fiquei um pouco ansioso para que então a história desenvolvesse. E eu estava já achando já estava quase é, é, pedindo para morrer, la largando a toalha, né? Uh -huh. Porque não achei que fosse transformar e aí depois o autor transformou o personagem e eu tive uma importância muito grande na trama, então foi legal. Mas assim arrependimento nenhum, acho que os personagens foram legais. Foram legais, hum. tá. A última aqui vai ter um bicho aí, mentira. <laughs> Vamos lá. Qual novela queria ter sido escalado, mas não foi? Deve ser difícil, ah. hein? Teve alguma assim? Ai, olha, que, qual que poderia ser? Você falava, como que eu não fui escalado? Sei lá, você estava, olha... sei lá, pré-selecionado para entrar na novela, mas de repente colocaram outro no seu lugar. Ah, isso aconteceu. Nossa. Isso aconteceu. Você, você deve foi... ter ficado chateado, né? Eu fiquei, mas assim, eu acho. Qual novela? Sabe, né, foi a, no, a novela Gabriela, a, a, o remake, né? A, ah, o remake. A, a segunda versão da novela Gabriela. Com a Juliana, Juliana Paz, né? Com a Juliana Paz. Ah. E o, o Mauro Mendonça Filho e o Valsir Carrasco tinham me escalado para fazer... O Mundinho Falcão, que depois quem veio a fazer foi o Matheus Solano, muito meu amigo, um ator incrível que eu adoro. Acontecemos uhum. diversas vezes sim, em outras sim. novelas também. Uhum. Mas ali aconteceu exatamente isso. Mas e foi ler, olha como a história ela acontece do jeito que tem que acontecer. Na, foi por causa dessa novela, de eu não ter feito essa novela, logo na sequência veio a rescisão do meu contrato. Então, meninos. E jura. a rescisão do meu contrato, na ah. época eu fiquei muito chateado, eu olhei para aquilo como se fosse pior coisa que podia me acontecer, mas se eu não tivesse tido a rescisão do meu contrato, eu não tinha colocado os meus projetos pessoais à frente dos profissionais e não tinha feito as expedições ou talvez deixasse para fazer as expedições que eu fiz ah. é, quando eu tivesse aposentado ou muito mais velho. Ou seja, aquilo ali fez com que eu, tive, com que eu me reinventasse. Eu acho hoje olhando para trás eu tenho certeza absoluta que aquilo foi o melhor que podia me acontecer. Mas, assim, eu queria saber: assim, quando que você pegou aquele mapa gigantesco, assim, você colocou em cima da sua mesa uhum. e aí você falou assim: bom, rescisão tá. Né? Fui demitido, uhum. né? Me demitiram, vou mudar a minha vida. E você botou isso no seu coração, você esticou aquele mapa ali, falou assim: eu vou fazer uma travessia. Vou atrás dos meus sonhos. Como que, como que você começou a planejar isso? você conta aqui no livro, mas faz um spoiler pra é, gente. Como que foi, assim? Eu tinha... Eu já estava planejando há uhum. bastante tempo, mas uhum. assim, peguei... Foi exatamente isso. Eu peguei o... Eu abri o, o mapa um do mapa, Brasil. Em cima da mesa. Exatamente. E já... E, e falei assim, bom, eu, eu tinha mapeado... 93 ah. pontos mapeados no Brasil de lugares interessantes que eu queria conhecer, que eu acho que tinha destaque na, uhum. na, na, na questão socioambiental, sociocultural, né? Então eu fui falei não então vai vou descartar o que é menos interessante e vou no, no, no foco então foi assim eu, eu peguei justamente o um mapa é, ali estiquei na mesa e falei agora é daqui que eu saio é para cá que eu volto e mas eu vou para esse esse, uhum. esse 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 ponto e esse da Amazônia que você foi vou na Amazônia ele é muito complicado só para você voar na Amazônia no monomotor, se você perde o motor você o avião vai planar uhum. mas você vai cair você vai vai Ser levado até o local do acidente, né? Uhum. Então na Amazônia, o que a gente faz, o conhecimento local diz lá que a gente... o ideal é a gente voar sempre sobre os rios ou sobre alguma estrada, mesmo que de terra, quando houver. Chegou a frequentar aquelas aldeias, teve contato com os índios, com a comunidade. Foi ali. Muito legal. Foi Como muito que foi legal. assim? Eu, uh, eu tive a oportunidade de conhecer os índios Runicuin, que na língua deles significa povo verdadeiro. Uh, eles estão ali no Acre, no meio do Acre, uma cidade chamada Jordão e aí o rio, Tara... o rio Jordão uhum. se transforma depois no rio Tarawak eu fui conhecer o fundo do segredo que é onde eles têm a farmácia viva que é a farmácia a floresta né uhum, a floresta para eles é a farmácia e eu fui lá para conhecer justamente um livro que eles reúnem as informações que ao longo dos, do, do, dos dos anos aí os, os pajés os mais sim. sábios pajés reuniram é, a partir de cada planta, para que para que serve cada serve, planta. Pra cada coisa. Foi muito legal assim, a experiência lá com eles. E você conta também que numa sessão de terapia vocês decidiram parar. Como que é isso assim, Você vai fazer é. uma terapia de casal e de repente não? A gente foi. é melhor para gente, a gente ficar separados. Assim. Pois é, foi, foi trauma, traumatizante, traumático para mim. Como? que, e, como que foi? Até porque, isso? assim não esperava, mas a gente a gente já, já vinha conversando, então assim foi um momento que a gente é, achou que cada um devia seguir o seu caminho e eu uh, priorizei, foi importante para mim é, priorizar o meu... Uh, a sua vontade. A, a, não só a minha vontade, mas assim, vo me voltar à minha individualidade. Porque quando a gente é um casal, a gente é identificado como um casal sempre, né? Sim, e... tudo, junto, tudo, tudo junto, tudo junto e tal. E a gente acaba assumindo um pouco a identidade de ambos. Né? Então, na hora de um, de, um, de um término, uma separação, você tem a ruptura daquilo, você tem o luto, né? vive-se um luto naquele momento, e depois você tem ali que, que se voltar para você, para você re, se redescobrir. E para mim foi importantíssimo. Depois que eu, que eu fiz a separação, eu voltei na, na terapia para perguntar para a Vitória se eu devia encontrar uma nova namorada para fazer, né? uma nova uhum. mulher, para fazer essa terceira expedição comigo, agora, agora uhum. de barco. Aí ela falou: Não, Max, eu acho que você tem que ter um amor em cada porto. E o que, que seria isso, e um eu, amor em cada porto? E eu, na hora, eu até olhei assim e falei: Vitória, mas a senhora pode escrever para ver se eu entendi direito <laughs> e tal, né? Uhum. Mas o que ela quis dizer, eu vim descobrir isso ao longo da viagem, é que era uma descoberta nova por cada lo local que eu passasse, era uma descoberta, uma experiência nova que eu, viesse, que eu viria a ter uh, pelas pessoas que eu fosse encontrar, independente de, uma, de um relacionamento amoroso. Fazer outra brincadeira? Já uhum. ou nunca? Você vai colocar a plaquinha aqui, se já ou nunca, tá? Eish. Algumas perguntas. Deixa eu não errar, né? Porque... <risos> <risos> então, presta atenção. Gente, a pergunta, olha. Sem justificativa, né? Olha a pergunta. Ah, a primeira aqui, gente. Olha isso. Tá ousada. Aí. Já velojou <laughs> pelado? Olha que povo curioso. Já? Já, já, já. E Qual que foi? Como assim? Pelados é em, em alto mar? Porque bota o barco no piloto automático vai tomar sol lá na proa do barco enquanto ele está navegando. Então nem fica de, tipo assim, tomar banho pelado, não precisa nem ficar com marca assim. Não fica sunga. nem marquinha, não. Não fica nem não. marquinha. É. E qual que é a sensação de velejar assim, nu, assim? Ah, eu acho que. É, não só velejar, mas assim, quando você ah. vai. Não, não necessariamente numa praia de nudismo, porque eu nunca fui em praia de nudismo. Mas assim, eu já estive em praia deserta, onde eu falei, não quer saber, vou nadar pelado aqui. E vou na praia pelado mesmo, e aquela liberdade que se tem, né? <laughs> eu, já, é... eu já pensei besteira aqui, já. já... Tá medo de matar tartaruga, tá né, achando que é uma, uma isca, né? <laughs> tá lá nadando pelado não, ai, ai, um peixe, tem, opa, tem, tem um, um peixe é, opa, tem um perigo ali né ah, não é mas a, mas ah, a sensação ah. é muito boa assim quando você se desprende né, da, da questão material da roupa em si é um extremo né a gente não, não precisa vi, todo mundo viver pelado andar pelado aí para se sentir livre e sentir essa liberdade mas quando você tem essa, a possibilidade de ter essa liberdade você é, percebe como a gente é, como uhum. a gente faz parte da natureza vamos outro já reaproveitou a mesma cueca na viagem? Várias vezes, né? Algumas, algumas. Jura? E vira do lado avesso? Vai, vira, vai, virando, vai virando? Vai virando. O problema é que só tem dois lados, né? É, e aí? Como que faz? Porque assim, a, a, no ah. barco a gente tem é, disponibilidade é, reduzida de água. Então assim, quando eu tô parado na marina, meu barco agora tá lá no Parque das Nações em Lisboa, eu tenho a, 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 a condição de abastecer a, o tanque do barco a hora sim, que for. Sim. Eu tenho 700 litros de água potável no barco, então para mim, dura pelo menos ali 25 dias, 30 dias sem abastecer. A questão é: quando a gente está na, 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 no, no mar, a gente faz a economia ao máximo. Você então, assim, sabe se vai ter alguma coisa, né? E eu já tripulei barco que tinha é, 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 tanque menor ainda de, de água. Hum. Então, assim, já fi, na primeira travessia era banho a cada três dias. Então, assim. É... Às vezes tem que virar a cueca. Tem que virar a cueca. É, já se apaixonou em cada porto que você contou no livro? Né? Já. E aí, como que é, Quase por exemplo? É você tem um tempo de ficar naquele porto para né, abastecer, pra para né, fazer todas as coisas é. ali da viagem, da, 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 né, da viagem. Aí você se apaixona para pessoa na, no porto. Aí pois você é. tem que navegar. Como que faz? Pois é. Para desapegar. Tem... Então, tem um, tem um Qual poema. Qual que é o seu segredo? Tem um poema que eu gosto <laughs> muito, que é uh -huh. El amor de marino, del marino. Uh -huh. Que é mais ou menos assim, desculpa o meu castelhano, malo castelhano. Uh -huh. Mas ele diz: ele, ele, ele encontra a mulher e né, fala eh, Amo tus cabelos, amigos del viento. Amo tu, tu ojo, tus ojos e mis mares inmensos. Aí ele continua, vai falando, Pero al mar conoci e amé primeiro. Ah, conheceu o então, mar primeiro. Então uhum. é uma despedida, na verdade ele faz um elogio à mulher uhum. e depois ele se despede. E eu aprendi esse, esse poema justamente quando eu conheci, logo no início da viagem, eu conheci uma, uma garota que me encantei bastante por ela. Ela era surfista e uma surfista solitária, inclusive, ficava sempre sozinha no mar. Uhum. E aí a gente se conheceu e ela foi muito querida comigo e tal. Eu acabei conhecendo os pais dela, me ajudou bastante, inclusive para eu superar os. os meus uhum. uh, traumas da separação, mas no final eu disse para ela que eu eu ia partir que eu tinha ido para lá para fazer essa expedição. Foi um peças. chororô danado. Ela ficou muito chateada comigo. Gente, mas você é uma cabeça, né? É, sim, eu acho que eu, eu preferi preservar uhum. sim, aquele sim. encontro, aquela amizade, aquele uhum. momento ali entre a gente. Entendi. Tá. E, e assim qual foi o maior sufoco assim que você já presenciou assim nessas expedições assim que você já teve? Um sufoco, você fala, meu Deus do céu, sabe que te deu medo, que te deu paura? Uh, a maior, assim, você tem uma lembrança eu, de logo alguma? No, primeiro que assim, eu comecei a, a velejar com pouquíssima experiência, eu tinha pouca experiência, apesar de estar habilitado para fazer as minhas navegações, né, como capitão do meu barco e tudo mais. Mas isso já foi, assim, já era um desafio muito grande, né? E logo no início teve, eu peguei uma condição, já estava amanhecendo e o mar começou a crescer, mas não tanto, não, não como no Atlântico, que eu peguei Sim. seis metros de onda, Nossa, mas assim... seis metros de seis onda, metros. é muito? É Meu muito. Meu Deus é do céu. É bastante. Ah! É bastante. Mas ah. é, ali no Mediterrâneo, eu me segurei ali atrás no barco e falei assim, o que, que eu estou fazendo na minha vida? -se. Será que é isso e tal? E, e passou na minha cabeça se, uhum. se, a, se a viagem de barco não era uma fuga, se era algo que eu estaria que é, querendo evitar no Brasil, né? o, o enfrentamento de tudo. Mas, no fundo, era realmente que eu queria seguir os sonhos. Era um perrengue sons, não... danado que você tinha que sub... passar por aquilo. Exatamente. Quando eu parei no porto, né? Aí, eu não conseguia avançar. O barco estava desenvolvendo, sei lá, é, dois nós de velocidade, que não é nada aproximadamente. Três quilômetros por hora, né? Três uhum, né, quilômetros e pouco por hora uh, uh, de deslocamento sobre o terreno, né? Então eu falei, não, não adianta. Eu vou ficar forçando o barco, vou ficar forçando minha paciência. E tava com a perna tremenda. Aí toquei para um porto, na achei um, um porto, uma marina. Depois de uma hora e vinte ainda, uma hora e vinte nesse <laughs> sofrimento. Nesse sofrimento. Quando eu desci, peguei o telefone e falei, mãe... Não sei o que eu estou fazendo aqui. E a sua mãe, não ficou agressiva? Aí, aí ela, como sempre é, ah. generosa e sempre é, muito sábia, falou assim, não, mas calma, Max, o que, que aconteceu? Você saiu, o Marco não estava tá, legal? Espera, amanhã ele vai estar melhor. É verdade, é. Hoje foi um dia e tal, então ela, a orientação que ela me deu sempre na minha Não, vida... E foi... essa coisa, hoje em dia a tecnologia está muito a nosso favor, né? De ver o vento... Sim. É, né? Essa, essa... Eu negligenciei um pouco a condição do mar nesse dia, porque eu tinha olhado a meteorologia... Como eu... Por ser piloto, a gente olha sempre o, a, a condição atmosférica, é, né? É. A marítima ali eu, uh -huh. eu negligenciei um pouco. É. É, mas é porque eu ainda estava... Acho que nesse início eu ainda estava na transição aí do céu para é o mar. Do céu para o mar, entendi, <laughs> entendi. E teve uma história também que você conta no, no livro dos refugiados, assim que, que o pessoal sempre avisa. Aquela né, porque imagina muita gente às vezes estão ali, né, numa embarcação hum. pequena e aí encontra e você fica naquela coisa assim, né, que às vezes o seu barco é menor hum. e aquelas pessoas todos entrarem, né, aquela coisa de, é. de sobrevivência no mar, é, né? Porque uma sobrevivência no mar não dá, é, realmente. O, o mar é, é muito como... hostil, né? É. Então, assim, se você tiver numa embarcação despreparada para uma travessia, uma longa travessia, como é o caso dos barcos de refugiados, primeiro que assim, é obrigação de qualquer homem do mar, qualquer navegador, prestar socorro à a, a embarcação que necessita. Né? E no caso dos refugiados, eles já saem em emergência, porque são, no caso desses que eu quase encontrei, né? É, foram, eram 83 pessoas ou 85 pessoas. Duas delas morreram nessa travessia. Eu vim, vim a saber depois pelo noticiário na Espanha, porque eu estava passando por aquela região. Mas uh, no rádio, do, do, através do VHF, uh, as autoridades uh, marítimas da Espanha estavam reportando que qualquer embarcação que tivesse contato visual com a embarcação clandestina, com o barco dos refugiados, que reportasse no canal 72, que eu acho que era uhum, o canal que sim, sim. a gente tinha que reportar. E aí, então, eu fiquei naquela, porque eu estava navegando. A, a, a Espanha está tá próxima ali da África, né? Então, uhum, aqueles povos, sim. aquelas pessoas provavelmente saíram da África. E, e aí, saí, assim, preocupado, porque... Primeiro que, assim, tinha um desejo dentro de mim de querer encontrá-los, né? E Para poder ajudar. Que uhum. Seria algo, assim, muito legal de fazer. Mas eu sabia das histórias das pessoas... Do, das embarcações que já prestaram socorro e tiveram os barcos destruídos ou tiveram problemas para receber as pessoas a bordo. E, e, e eu tive essa, é, esse contato assim, com, a, com essa questão uhum. dos refugiados nesse momento. E ali, navegando no Estreito de Gibraltar, a menor extensão do Estreito são 14 quilômetros. Ou seja, do, do meio do, do, do Estreito de, Maga, de, de Gibraltar, é possível ver a África e a Europa, a Europa desenvolvida e a África uhum. em desenvolvimento, né, com, com todas as questões que ainda existem ali uhum. é, sociais que não foram solucionadas. Então assim um, um, um mar, né, um canal ali que é o estreito de, Magali, de o estreito de Gibraltar que é tão é, pequeno comparado a, a esse abismo que existe entre a, a, uhum. os continentes é um contraste também que eu fiquei encantado de ver apesar da triste realidade triste do outro realidade lado mesmo, é. né nossa e pirata, assim? tipo Porque a gente vê essas histórias, mas é, é real isso. Não há... É, o pirata é muito romanceado, né? A gente, é quando pensa muito. em pirata, pensa em piratas do Caribe, aquela é, coisa, aquela o Johnny do... Depp. <laughs> né? Aquela fantasia, o olho só um, é. É um tapado. É, né? é. Mas, mas o pirata, ele hoje em dia, ele é um, um. É um bandido. Um bandido. Aliás, naquela época também era, sem esse glamour hollywoodiano, mas o uh -huh, que sim. a gente vê em alguns lugares do mundo. É, eu, tenho, eu já ouvi relatos uhum. ali na, na costa é, próximo ao, ao Amapá, no, no norte do Brasil. Uh, acontece pirataria ou roubos, furtos uhum. também em algumas é, praias e onde, onde os, as pessoas é, ancoram ali na região de Angra também. Então, assim, às vezes acontece de ter assaltos dessa maneira. Agora, o, o mais próximo dessa pirataria... Que as pessoas imaginam que acontece, é, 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 é o que acontece ali no canal, do, canal de Suez, né? na Somália e depois também em outras regiões uh, como. Ah, no Oceano Índico ali também tem um pouco uhum. de pirataria mais nesse estilo aí do, do pirata que invade o barco invade. Em, em movimento você nunca teve é. pô, nunca passou assim? graças né? a Deus não graças porque, a Deus não né? imagina você tá dormindo ali né assim é. que não dá para ancorar em qualquer lugar né você tem que saber num lugar mais seguro não é pois é quando a gente ah. é, a Europa eu acho que ainda é um pouco mais tranquila mais tranquilo é. uh -huh. mas assim em geral é... Os países que tem, ainda estão em mais desenvolvimento acabam tendo uhum. mais esse tipo de, de, de ocorrência. Uhum. E o mar, assim, te fez um bom marinheiro? Fez. Marinheiro não, capitão, capitão. né? É. Capitão, né? Porque a carteira Sim. master você tem, né? Eu acho que o que o mar me ensinou é, vai muito além só da navegação. Eu, quando fui colocado à prova, frente ao, as, as grandes ondas, ao mar hostil. A água salgada, a água fria, ao vento forte. Quando eu fui colocado nessa situação, eu, eu comecei a, a me cobrar menos né, uma, uma resposta imediata para tudo. Porque você é virginiano, né? Virginiano é tudo metódico, né? Perfeccionista. Perfeccionista, é. tudo muito certinho. É. E eu comecei a ter mais tolerância comigo, porque eu percebi que eu não era capaz de controlar as, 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 as forças externas, a natureza, na minha a minha volta e percebi que a gente não é capaz de controlar nada na nossa vida. A gente tem uma falsa sensação de segurança que na verdade não existe, segurança de qualquer coisa, uhum, se, seja o um emprego, seja um relacionamento, uhum, seja o um dinheiro, uhum. seja a é. saúde. A gente é, não tem segurança é. de nada. É nesse aspecto, então eu eu consegui ter um olhar mais generoso para mim. Né, comigo mesmo. Menos cobrança. De, menor, de menos cobrança e comecei a ser mais tolerante com os outros também, com as pessoas à minha volta. Ai, que demais! Você sabe que tem uma surpresinha para você aqui, pra gente encerrar? Tem uma surpresa? Tem surpresinha pra ah, você é? aqui, olha. Quem conhece o Max se encanta pelas histórias, pela inteligência, pela simplicidade, mas principalmente pela generosidade. O Max é conhecido entre os amigos como o Capitão de Salém, o personagem do livro O Alquimista. O Max, ele transforma qualquer ambiente e faz questão de incluir os amigos em quase todas as suas aventuras. Eu já voei com o Max e agora nós estamos combinando em breve de velejar por Portugal. Max, eu desejo que você desbrave cada vez mais o mundo. E eu tô aqui, na torcida, porque você merece muito sucesso. Eu sou sua fã. Um beijo. Esse vídeo aqui é pro meu irmão, o Marcos Fecondini. É, é um cara que eu admiro muito, um cara que assim eu, eu considero, porque além de ser uma pessoa fantástica, ele é um, um cara muito determinado. Então é, é muito difícil você ver uma pessoa que de repente pilota avião muito bem como ele fazia. E de uma hora para outra ele se interessa uh, nos barcos. E vai, estuda, né? e faz travessias enormes. É o nosso amigo Klink dos atores. O Max é fantástico. E é isso. Estou aqui para mandar um grande abraço. Para dizer que a gente já fez um passeio pequeno em Lisboa. Mas devemos fazer outros, maiores. E quem sabe, um avião também, né? Grande abraço, meu irmão. Fica com Deus. estamos juntos sempre. Ah, surpresinha boa. Que, que de demais, eu esperava. Não, eu fiquei até é. emocionado de ver a Pritovic falando e o Jorge também. O Jorge navegou comigo é, brevemente lá em Portugal, porque a gente não podia sair com o barco, eles tinham uh -huh. compromisso e tudo mais, mas a gente conseguiu passear um pouquinho ali no, no Rio Tejo. E, e a Priscila é uma querida, porque a gente se conheceu dessa mesma maneira aqui como entrevistado uhum. e repórter, sim, A gente, ela sim. fez uma matéria muito legal comigo na televisão, que deu uma audiência enorme também uhum. para o programa que ela apresentava, então ela, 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 ela acabou sendo muito grata é, é, por, por eu ter participado sim. na entrevista, mas quem ganhou uh, o ganharam, presente né? fui eu, o maior quem presente fui eu. uma amiga também. Também, ambos, também, né? ambos. Que demais, gente, olha só, vamos mostrar de novo então esse livro maravilhoso do Max, Percondini, ó... Oh. Só, olha um breviário de uma aventura mar calmo não, não faz, faz um bom, bom marinheiro. marinheiro é isso olha que demais história incrível tem fotos aqui são né são dois Max? cadernos de fotos que mostram as minhas uh, viagens pelo uh, uhum. tanto tanto uh, de barco algumas fotos também do, das expedições de avião mas eu coloquei os QR codes então as pessoas podem assistir essas imagens que eu que eu acho que as pessoas viram agora da, das uhum. minhas expedições das minhas navegações do, do a primeira expedição voando pelo Brasil e depois de Motorhome, também tem no, nos QR Codes. Uh -huh. E para comprar o livro, se eu posso fazer o um serviço Lógico, lógico. <laughs> é só acessar maxfercondini.com barra livro. maxfercondini.com barra livro. Querido, olha, parabéns. Obrigado, obrigado mais, eu adorei. Mais ventos, como que bons ventos, é? calmo ventos, E mar tranquilo, Isso. né? <laughs> que você desfruta bastante desse obrigado. universo, assim, que te traz tanta obrigado. felicidade. Como, tá? como diz lá em Portugal, uh -huh. marchão e ventos de feição. Ah, é uma sim. expressão que eles uh -huh, usam para falar sim. os bons sim. ventos lá em Portugal. Que, que demais. Gente, ó, palmas para esse grande ator, é, que é, que é o capitão. Gente, que super entrevista, né? Gente, eu adorei bater esse papo com o Max. Que história de vida, né, gente? Que corajoso, né? Imagina enfrentar todo esse mar aí nossa, e é importante, né? Ele tá realizando os sonhos dele, né? Isso que é o mais legal de tudo, né? Ele faz isso por amor, gosta de tudo isso. Muito legal essa experiência que a gente teve com ele hoje, né? Bom, gente, mudando de assunto agora. Gente, é inacreditável o que eu vou falar para vocês é de casa, viu, plateia? Tem gente ganhando muito dinheiro, tá cheio da bonfunfa. Com esse conteúdo, conteúdo adulto, né, que a gente fala, essas fotos mais sensuais, né, essas plataformas de, né, de vídeo, que mostra o vídeo, mostra isso, mostra a foto, sabe, com assinatura, coisas assim exclusivas, sabe, que você não vai jogar no Google e vai ver. Coisas específicas pra um... Um público, enfim, em geral, que adora consumir esse tipo de conteúdo. E por isso eu chamei várias pessoas aqui para gente debater sobre isso. Estamos aqui com Pedro Albuquerque, que é empreendedor. Tudo bem, querido? Seja muito bem-vindo. Obrigado. E dá para ganhar muito dinheiro mesmo com isso? Porque, gente, eu fiquei pesquisando ali, eu fiquei olhando. Dá pra ganhar muito dinheiro com isso? Dá. Principalmente as famosas, mas também para quem tá começando do zero, ainda dá para fazer uns 20, é. 30 mil por mês, tranquilamente. Uau. Você vai tirar todas as nossas dúvidas, então, hoje, tá bom? Pode muito deixar. obrigada pela sua presença presença aqui, Prazer. tá bom? Seja muito bem-vindo. Vivi Fernandes, atriz. Olá, Tudo bem, Olá, Que prazer estar aqui. E hoje a sua principal renda é o, essa plataforma. Hoje a minha principal renda é o, são as plataformas. E o que mais bomba lá assim quando você, o, o, o que os clientes gostam mais, assim? que Alguma foto específica, Eles, algum, olha, eles gostam mais de fotos assim, caso, a coisa caso, mais casual, sabe? Eu tô tomando um banho aí, eu produzo. É caseira, fazer um nada vídeo. muito produzido. Caseira, isso, nada com muita produção. É claro que eu faço essas também, sabe, com, com muita produção, temática mas eu faço muita coisa na minha casa tô tomando um sol, então aproveito e dou uma sabe quando esse olha assim um biquíni pro lado de... ah, <risos> sei, <risos> sei, sei. aí eu tô tomando, um, tô, tô, tô tomando um sorvete, tô tomando um café tô preparando um jantar então eu coloco uma música bacana então eu mantenho e isso porque tem que manter não é só fazer um ensaio, larga lá e nunca mais aparece, não é assim tem que Os dar as, as caras cara, eles são exigentes tem que dar as caras Entendi. Muito obrigada, gente. Daqui obrigada. a pouco eu quero saber quanto que já faturou aí, já que você falou que mudou de vida, que é a única fonte de renda tá bem é essa. Bacana. Que legal, viu, Vivi? Bom, estamos com a presença aqui do Wagner Santiago, Olá. né, que é artista visual também. Você já Sim. esteve aqui já, né? Lembra segunda que a gente vez aqui É a segunda já, vez. É, sensacional, é, foi uma incrível quando que... você esteve aqui da outra vez também. Sim, com a sexóloga, foi um Sim, papo muito você... legal. você. Muito legal é. mesmo. E, vo e você tá no olho em fãs quanto tempo? Tô no OnlyFans há aproximadamente um ano e meio, quase dois anos. E a plataforma, posso afirmar que mudou a minha vida, assim, os meus ganhos. Uau, sério? Né? Muita gente pôs muita expectativa quando eu saí do Big Brother e tal, mas essa onda passou... E eu posso afirmar hoje, assim, que eu ganhei e ganho muito mais dinheiro uh -huh. com as plataformas do que no hype do Big Brother. Sem Sério? dúvida alguma. Muito mais do que o Big Brother? Com Já certeza. Pra ganhar? Sem dúvida mais alguma Mais do que essas presenças que o pessoal para nos negócios e tudo, assim. Com certeza. mais em, em casa. Sim. <laughs> em casa, assim, nunca com a mão no bolso, tipo assim. A Vivi, ela falou bem, né? O povo gosta de saber o teu cotidiano. É... A sua intimidade. Eu faço muito, muito conteúdo, por exemplo, varrendo a casa, aguando as plantas, ah. passando um café, né? Uh -huh. com, a, com aquela cueca branca. E, e o figurão? Como? Pelado? Cueca branca. Ah, cueca branca. Mas, mas pelado mas, mas e pelado? Ve... Pelado também. Ah, é? Sim, É, sim, Então, sim. tipo assim, quando você vai a casa, tipo assim, é uma coisa, tipo... Não fica nem uma sujeira, é uma não. limpeza perfeita. Bem limpinha, os, <laughs> os cantinhos... É. Sim. Então, mulherada. Gente, que loucura isso, né? Sim. Muito interessante, né? A gente? Imagina, a gente entra lá na página, tá ali na a casa, né? Daqui a pouco ele vai começar a dar workshop de como se varre bem uma casa. O que vocês como, acham, como, gente? como se balança a é. vassoura? Como se balança a vassoura. <laughs> e de cueca branca ainda, né, gente? Olha só. Por que é que cueca branca? É um gosto assim mais específico, seu ou do, do seu, das suas clientes? Olha. Dos é... clientes também, né? Porque com certeza o, o, tem homem que consome também, sim, né? Sim, muito. Imagina, muito, sim. né? Sim, sim, sim. Eu tenho muitos assinantes homens. Uhum. É, começou como um gosto meu, né? A cueca branca. Daí acabou virando uma marca pessoal, assim, na plataforma. Tem gente curiosa. Gente quer saber mais dessa, da, da cueca branca, né? Cartolouco, o que, que você achou dessa história toda, hein, Cartolouco? Jornalista, já esteve aqui já. Você tem? Você usa cueca branca? Uso cueca branca, mas minha cueca hoje é muito feia, é meu. Era a única que sobrou. Deixa eu ver. É uma verde. Verde? Aqui, você é palmeirense? Olha aqui. Essa não dá, essa não vende Elefante nunca. Essa aí, vende, essa aí. Derrubada essa. Jura? Sério. Essa é brocha. Ah, ah, tomara que não, né? É. Vai ter alguém que alguém gosta de cueca verde aí, é. sei lá. Porque às vezes você mostra o envelope, o envelope não é tão interessante, mas a carta é o que é mais importante, né? E a carta é boa, escreve bem. Escreve. Gente, tá muito bom esse papo, né? Mas você não está nessas plataformas. Não tem olifãs que minha mulher não deixa. Ah, não deixa, a Gabriela, se não deixa. A plateia, vocês querem me meu Olifanzo ou não? É. Aí, ó, mas a Gabriela falou que eu não posso fazer. Eu falei, amor, vamos fazer junto, mas a gente ganha dinheiro com o tudo. Ela falou que não, não, não quer. Não autoriza. É. E você autoria, autoria, daria autorização pra ela? Óbvio. Um você acertaria Sim, ela fazer? Sim, pô. Acho que é uma arte do corpo também, sabe? Acho que não tem uh -huh. um problema, entendeu? Mas tem que dividir o dinheiro com o boy também, né? Ah, tem que é. dividir? Ah, dá o dinheirinho pra mim também. É. Os outros vão ficar vendo, não vou ganhar nada. vai ganhar nada? É. Você vai ficar só chupando <laughs> o dedo, né? É. Pô. Ah. Ah, quero mas, usufruir tudo também. Tudo bem, mas vai ver, mas o que vai ter o, o né, assim, o grão final vai ser você. É. você. Já tá ganhando mas, já, eu hein? Aqui, eu falei pra ela, eu falei, amor, faz ah. você. Aí ela falou, eu ah, não quero também. Eu falei, ah, mas vai, vai que ela vem no Sensacional hoje ela se convence que Bom, que tá mas tudo ó, bem. eu acredito, a Gabi, né? Uhum. Ela vai estar nos assistindo, né? Ela vai te prestigiar Óbvio. hoje aqui no Sensacional. E aí daqui a pouco a gente vai revelar pra, pra ela os números. Aí quando a gente mostra os cifrões, assim, eu acho que às vezes dá uma mudada, né? No pensamento, você acha que não? Tomara que sim, Depois mozão. Eu... Por favor, amor. É, mo. é Porque hoje é em aqui, Pelo que Tomara, eu fiquei sabendo... É hoje. Dá para mudar de vida? né? A gente já vai mostrar para vocês. Vanessa Freitas, modelo. Seja muito bem-vinda, lindona. Tudo bem? E sou a zebra do OnlyFans, porque vendo muito no Brasil e no mundo. E até hoje não sei. tá aqui o especialista. Eu gostaria que ele explicasse o que tem nessa cinquentona. Eu tenho 50 você anos. Você é linda, menina. Mas não é isso que vende. Nós estávamos conversando isso nos bastidores. Nós acreditamos que o que vende não é a beleza, não é o corpo. Quem tá lá não quer ver mulher nua porque mulher nua tem de graça por aí, tá? E eu tenho assinantes que 76% dos meus assinantes estão comigo desde 2020. Então eu acho que o que vende bem é a conexão. Bom, para a gente entender melhor de tudo isso que a gente está falando, a gente vai mostrar uma matéria para vocês de como funcionam essas plataformas de conteúdo adulto. Roda aí. Você com certeza já deve ter ouvido falar por aí que tem uma galera faturando muito dinheiro com conteúdo adulto. E quando eu falo muito dinheiro, é muito dinheiro mesmo! Milhões de reais! E claro que os artistas não ficaram de fora dessa! Com a pandemia, várias plataformas estouraram e renderam mais fama e riqueza para as pessoas, como Anitta. E o polêmico vídeo da tatuagem na sua parte íntima. E a cantora Mirella também, que ganha cerca de 500 mil por mês. E até o seu ex, Dinho, não deixou a oportunidade de ganhar mais dinheiro passar. E calma que tem mais. Lumena. Tomás Costa, Rita Cadillac e a Mulher Melão são exemplos de famosos que exploram sua sexualidade. A plataforma de conteúdo adulto também mudou a vida de outras pessoas, como a ex-professora, que em três anos faturou mais de 5 milhões de reais. E a ex-frentista, que diz que já faturou mais de 500 mil. Será que vale a pena? Gente, eu, eu, a gente tá falando de muito dinheiro, né? Não é pouco dinheiro não, é muito dinheiro. É inacreditável. Porque muito se ganha dinheiro tudo isso mesmo, gente. Dani, o mercado não é fantasioso, de... não, assim para aumentar o passo, tipo Não, agora tem que saber trabalhar. Os assinantes são exigentes. Uau, é isso mesmo. É porque você mesmo? é é uma pessoa nova no mercado. Quem entra hoje, isso. é lógico que todo mundo vai lá assinar para ver como é que é, mas fica uma rotatividade. Entre a, as, as personalidades, né, entre as pessoas que colocam conteúdo lá. Então eles ficam transitando. Então assina o dela, daqui a pouco vem pro meu, aí vai pro dele. Se você não manter ah, um, o um conteúdo disso, né? a constância, com muita criatividade, então, é um trabalho mesmo. Como uhum. é a minha fonte de renda principal, então assim, eu, eu foco muito mesmo. Uma pergunta, assim, para todos, assim, tá, por exemplo, ah, eu decidi hoje que eu quero criar um OnlyFans. Mas tá, eu fiz, tô lá entro na plataforma, tal, não sei o que, tal, mas como é que as pessoas vão descobrir você? Porque deve ter muitas pessoas ali, não é pouca pessoa, né? Como é que você vai conseguir se destacar no meio de tanta gente se você acabou de chegar? Claro. Infelizmente... Tem alguém, tem algum truque, Pedro, assim, que a pessoa entra e fala assim: "Nossa, sei lá, ou a pessoa Sei lá, tipo uma propaganda, você tem sim, que pagar para estar ali na página Vamos principal? Lá. Como é... que funciona? Muita gente confunde essas plataformas e acham que é uma rede social, quando na verdade não é. Aquilo é uma plataforma para você pro promover o seu serviço de assinatura. Posto isso, você precisa criar uma audiência fora pelo Instagram, pelo TikTok, ah, você tem que avisar por outras antes redes público. sociais, você tem que construir uma audiência. Né? E a partir do momento que você lança o seu serviço de assinatura, vem o papel agora de você converter essa audiência em assinantes. Então, quem está começando agora e não tem seguidor nenhum no Instagram e quiser começar uma plataforma de, de assinatura exclusiva, ela muito provavelmente não vai conseguir nenhum assinante. Ela precisa construir uma audiência primeiro, para depois atrair essa audiência. E é por isso que as pessoas famosas acabam tendo vamos dizer, uma vantagem sobre quem quer começar do zero, porque as pessoas famosas já têm uma audiência muito grande, existe uma demanda reprimida para você consumir aquele conteúdo daquele famoso. E quando ele abre, vamos assim, a plataforma de assinatura, os assinantes vão chovendo lá para ver, né? Porque, é curioso. Exatamente. Né? Uhum, entendi. Dani, Boa, é tão ah. importante essa, essa fala do Pedro para quem tá em casa, porque eu recebo muitas mulheres por conta da minha idade de 50 anos, elas ficam chocadésimas, né? Nossa, você faz conteúdo adulto, mas você tem filhos, rapazes, tudo mais. Será que daria certo para mim? E aí elas têm tipo 800 seguidores. Eu digo, não entra. Você vai ficar nua de graça, vai se queimar e não vai converter em vendas. A conversão é baixa, o Pedro sabe disso, né, vai até 2%. Então, assim, é uma conversão muito baixa. Então, é muito importante orientar quem está em casa que não tem seguidores, que não tem esse trabalho forte de imagem, que quando ele vai para uma plataforma de conteúdo adulto, ele vai enfrentar muito mais as dificuldades do julgamento, o preconceito, é extremamente pesado. Você sentiu muito preconceito, por exemplo, no trabalho? Você queria ser executivo? Prof... Os meus então... amigos executivos não falam mais comigo. Nenhum. É, não fala tem, mais? Sabe, nada. A maioria não. É como se eu tivesse, sabe, tipo assim, nossa, mas essa mulher inteligente. Eu estou na minha quarta graduação, porque eu amo estudar. Então, assim, as pessoas dizem, como é que ela é tão inteligente e lançou livro? Eu era, eu era consultora das maiores empresas do mundo, de marcas famosíssimas. Como é que essa mulher está fazendo pornografia, digamos assim? Né? É isso uhum. que eles acham. E assim, a, a, é por isso que eu digo, porque não respeita uma indústria que fatura bilhões. Sabe, é uma indústria de entretenimento adulto, não tem nada a ver com baixaria. Nós não uhum. somos pervertidas, no intuito de nós não queremos o marido de ninguém. Nós não estamos aí para roubar ninguém de ninguém, Ótimo. pra, pra uhum. causar brigas, nada disso. É um entretenimento, vai quem quer, compra quem quer. Entendi, né? Bom, tem várias dúvidas das pessoas nas ruas. A gente vai colocar uma primeira aqui no ar, pra gente debater. Roda aí a primeira. Oi, eu sou a Rebeca e eu gostaria de saber qual foi a coisa mais bizarra que pediram para vocês. Para todos aí, eu... Fezes. Algum pedido estranho? Fezes. É. Eles me pedem sempre. para mim também foi Qual que foi o seu pedido? Vai um é, por um. Fezes. É, as fezes? Pediram um, um vídeo desse momento íntimo, eu achei bizarríssimo e não. Pra você mandar para essa única pessoa? Isso, tipo assim, através do isso. WhatsApp. Aí ela teria é, que ser esse o nome. Que era esse pedido... Mas você fazendo ou depois que já... Não fazendo. Quanto que eles ofereceram para você? Assim, tem, tem muita gente que mede né, até onde você vai. E tem muito curioso entre esses que oferecem o suposto dinheiro, né? As ofertas variam muito, mas quem está disposto a pagar é um ou outro, assim, então... Mas eu... quanto? Mas tem gente que meio que faz isso para meio que ver se você cinco cai. Mil pra um cinco, cinco mil para fazer um vídeo. Sim, cinco mil foi a minha é. oferta. Eu acho que ele foi lá na tua conta. Ele não conseguiu <laughs> a, a minha. A minha. A <laughs> ele foi lá querer a tua. Cinco, cinco mil. mil. Ele cinco queria mil. no vidrinho. Sim. O Vivi, com você, teve alguma coisa assim diferente que te pediu? O meu não, não, não chega a ser bizarro, mas eu achei assim engraçado. Ele pediu para que eu fosse para academia com tênis. Né? Então, treinasse, suasse bastante, não colocasse aquele desodorante no pezinho para ficar cheirosinho e vendesse o, o, o tênis com chulé. <laughs> ele ah. queria sentir o meu chulé. E aí ele ofereceu um valor e eu mandei o tênis. Ah, Certo? Mandei, Quanto? Quanto que era, Vivi? Eu evitei de lavar um tênis, mandei para ele com chulé e tudo. <laughs> Quanto que, que, que ele pagou por Foi isso? Foi mil dólares. Mil dólares? É. Aí então era de foda. O tênis então. não, vem, não valia nem. <laughs> 50 mas foi, foi isso, não Dani, mas a gente vende tudo lá dentro. É. A gente vende tudo. Você Forte vende exclusiva. o que você quiser. Porque até a cueca verde ridícula dele. Iria. <laughs> a, a gente Você venderia só com a cueca? A gente já, já fez. Tudo bem, você não tem o OnlyFans. Eu já né? vendi pé pack do meu pé. 100 então, eles reais. adoram pé. Eles adoram. O rapaz do Instagram falou, ó. Oh, você vende <laughs> foto do seu pé? Eu falei, ah, tira e te mando, né? <laughs> Aí eu mandei o pix da, minha, da Gabriela, minha namorada, ele pagou pra ela, ela ficou com o dinheiro. Quanto que você pagou? 100 okay. reais. Mas muito barato, né? Não, ah, mas, sopa, o menina, o pé não vale mais mas vai valer o pé do cartola, que vai valer o quê? cem reais. Ô Pedro, esses pedidos, assim, inusitados, posso dizer, assim, é normal. Isso é uma coisa que tá ali no pacote, ali, sim, é sim. natural isso. Sim, é, mas eu acho que, assim, eu... Eu chutaria que para a maior parte dos criadores, eu acho que 30% da receita vem desses pedidos adicionais, os outros 70% vem da recorrência da assinatura. Então é uma maneira a mais dos criadores de conteúdo fazer mais um dinheirinho. que mais você vende na sua lojinha? As, lingeries. O, as lingeries. As lingeries mais é. usada ou, ou assim? Eles querem com aquela da foto, aquela do vídeo, com aquela que, que você acabou de usar. Isso. Isso, essa é muito mais valorizada, é. essa do momento ali. Você acabou de fazer o vídeo posta lá, cueca disponível. É, já rolou um você não briga, pode ter, né? tipo assim, 10 daquela, e você vende tipo assim, ah, tá bom. E... a outra já do Paraná. Não né? entrega, Dani. Outra... Não entrega aí o nosso negócio. Entrega. É que eu já fui vendedora, né, gente? Eu já tô, já. Você vê com a minha cabeça, eu já ia me dar bem no OnlyFans, né? com a minha cabeça. Vendedora, viu, cabeça. vendedora que... viu, a Dani? Sim, sim, vendedora. Né? Outra coisa que é legal, Dani, ah. são os fits a gente fazer foto junto com uma pessoa. Então eu fiz com a Geise Arruda, fiz com a Vanessa Mesquita, fiz com a Luísa Ambiel. Qual que Olha deu mais ele. ibope ali, Vivi? O da, com a Luísa foi muito legal, porque trouxe aquele fetiche dos anos 90 da, do lance da banheira, quando ela fazia no programa do Gugu. Sim, de pegar o sabonete. Isso, e tal. então nós brincamos. Eu me diverti muito mesmo fazendo ensaio, né? Ela ficou atrás. Ela ficou Realmente ela levou a sério a coisa de pegar o sabonete. Então, isso saiu em tudo quanto é veículo de comunicação também, que é muito legal, né? Porque traz. E esse aí vocês retorno... repartiram o cachê? Como que você fez Não, aí a gente coloca o, o mesmo valor. Para os assinantes, cada uma na sua plataforma. Ah, tá, cada um Para não seu aquela peixe. coisa assim de eu colocar um valor abaixo dela ah, e aí sim. todo mundo assina o meu e não assina o dela. Então ah, a gente entendi. nivela. Vocês chegaram Isso. Já que você falou de Geisa Arruda, a gente acompanhou um dia de rotina de Geisa Arruda. Roda aí. você, é Daniela Albuquerque, para quem tá assistindo, sensacional aqui na tela da Rede TV. Eu quero perguntar o seguinte para você que tá em casa. Já ouviu falar numa rede social um pouquinho mais picante chamada OnlyFans? Pois é, o um conteúdo um pouco mais adulto e os artistas estão migrando para esse conteúdo. Mas quando falo em produção de conteúdo, dá trabalho para fazer, minha filha. Não é assim não, precisa ser exatamente um diretor e uma diretora de fotografia. E Geise Arruda, está aqui comigo numa rua de comércio popular para nos ensinar tudo. Oi, Geise. Olá, seja muito bem-vindo a 25 de março, aqui o coração de São Paulo, onde tudo acontece e onde eu monto as minhas fotos. Onde esse ensaio também acontece, porque a gente veio buscar pecinhas e acessórios para esse ensaio o que você preparou para hoje. Gigi? Na verdade, a gente vai fazer a produção toda. do ensaio. Sim, praticamente toda, uma coisa ou outra não. É, a 25 de março tem de tudo. Aqui você encontra, é o coração de São Paulo, é onde rola o comércio. Já adentramos na loja e a cabeça de Geise Arruda não para, porque essa mulher cria o tempo inteiro. Ô Geise, eu sei que não pode dar spoiler, mas ah, que você pode? tá imaginando. Já pode? Já pode, inclusive já estou de rosa. Não é pra que dar spoiler? Já vamos logo ao que interessa, vamos procurar coisas rosas. E o tema é nada mais, nada menos que princesa. Ô, Geise, como você que tem que criar tudo quando tem algum contratempo, é trabalho de produção. Você tem que achar uma solução ali na hora, mulher. E aí? Na verdade, minha, o meu grande problema é quando as cores não combinam. É, por exemplo, eu queria um pompom nessa tonalidade de rosa mais clarinho. E o único que tem é esse rosa quase um roxo. Que não combina nada, né? Como é que faz? O ensaio tá lá para acontecer... <laughs> O ideal seria pegar o prata, só que o fundo que eu vou colocar nessa foto é prata. Imagina eu balançar um pompom prata no fundo prata. O pompom vai sumir. A gente já sabe tudo. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pensar no plano B. Como que eu vou pensar? Andando. Porque a gente, Bora. A gente vai te acompanhando. Eu, eu tenho uma ideia se de der certo. Compras finalizadas. Agora o que, Geise? Partiu o ensaio? Deixa eu carregar que você é uma princesa. Por favor. Hum, isso mesmo, já entra no personagem de príncipe. Partiu o ensaio? Partiu o ensaio. Sensacional! Já chegamos na locação, Geise Ruda Arruda já escolheu todo o figurino, já escolheu tudo. Agora a gente tá ao lado do mestre da fotografia, Cauê Garcia. Tudo bem? Prazer estar tá contigo. Prazer, Cauê. E aí, bora fotografar? Bora fotografar. <laughs> Ô Cauê, quando começa essa parceria de sucesso com o Arruda, cara? Eu trabalho com a gente já há cinco anos, né, sou assessor de imprensa dela. E esse, o conteúdo adulto, a gente tá aí chegando ao um ano já. Inclusive, ela tá ficando pronta já ali. Aqui já tá tudo organizado para começar a sessão. Organizado. E daqui a pouco chega uma princesa aí. Daqui a pouco chega uma princesa, vamos é aguardar. Uma princesa um pouco para maiores de 18 anos. Isso aí, daí é só assinar. Só assinar e a gente fica de olho para ver tudo. Tô aqui aguardando. Com certeza. Bora, vamos lá. Bora, vamos nessa. Já tá tudo pronto aqui, agora é hora de Geis e Arruda brilhar com esse conteúdo exclusivo, só para assinantes. Porque dá trabalho para fazer, não dá, princesa? Dá trabalho pra virar princesa. Aliás, preciso de você, da sua ajudinha, você me ajuda. Tô aqui total à sua disposição, Geis. Olha, sabe que princesa vai tá com muitos acessórios. Primeiro, me ajuda a pôr escolar. Só um minutinho, alguém me ajuda a segurar o microfone aqui, porque o pedido de Geis e Arruda é uma ordem. Bora começar, tem que começar, vamos começar. Agora me diz uma coisa: desse figurino também vai. Claro que só para assinantes, mas desse figurino também vai tirando as peças depois, Geise? Vai tirando, vai colocando. Minha, minha, minha loucura! Eu de reais, o pompom. Essa produção é uma produção decorativa, aquela coisa de jogar uma produção bonita uma vez por mês. Mas o que vende, a, a Vivi já colocou aqui, é essa pegada caseira, é essa coisa de cueca do nosso amigo varrendo na casa. Isso dá mais audiência do que qualquer ensaio de princesa do mundo. Tem uma pergunta aqui da plateia? Você tem uma pergunta também, mas deixa... Marciele, tudo bem, lindona? Boa noite, Seja Dani, tudo, tudo bem? Do... É, qualquer pessoa pode ter acesso à plataforma de conteúdo adulto? Qualquer pessoa pode ter acesso, não, só quem é assinante ou não? Não, e a pessoa precisa ser maior de 18 anos também ah, para ter acesso. De 18 anos. E assim, é, isso que a Vanessa falou do preconceito. Às vezes as pessoas fazem piada. Ah, tá todo mundo vendo já? Não, não tá todo mundo vendo. Quem quer ver tem que procurar e depois tem que pagar para ver. Então, não é bem assim, né? Não está escancarado. Essas não... fotos que vazam, essas coisas, porque tem, tem gente que às vezes faz, a gente, faz tá, a e gente, faz. gente Por exemplo, o no... um vídeo da Anitta lá, Sim. vazou, né? A gente tipo... mora no país da pirataria, né, Dani? Então, o conteúdo adulto de plataformas exclusivas ele também é pirateado no Brasil. E às vezes também só de vazar alguma coisa gera curiosidade de ter gente ver mais conteúdo. E acaba tipo... viralizando e isso aumenta exponencialmente o número de seguidores de assinantes. Ah, entendi. Aumenta. aumenta. Aí aumenta a curiosidade. Ajuda. ajuda. Às vezes vazar ajuda. ajuda, porque quando vaza, vaza um vídeo, nós produzimos quantos vídeos por ano, gente? Eu não sei dizer. É, muitos, né? Tá entendendo? Qual que é essa pergunta, Carto Louco? Não, eu tava falando sobre a vida tudo. Vocês são felizes fazendo o OnlyFans? Tipo, vocês gostam eu acho que isso é o principal, né? Tem que gostar. É que nem a gente falou, né? Tem que gostar. Se não, os assinantes eles, eles, eles percebem. percebem isso. Que você está duro, está fazendo aquilo no automático e a gente curte. A gente vai conversando sobre isso, né? Eu gosto de fazer. Então para mim não é um trabalho, não dá preguiça, pelo contrário. Até porque quando eu vejo os números lá aí que eu me empenho mesmo isso. e aumenta mais ainda o meu amor pelo trabalho. Entendi. <laughs> Tem mais uma pergunta do pessoal de, das, das ruas? Oi, eu sou o Kaique e eu gostaria de saber qual o máximo que vocês já faturaram em um mês. O melhor mês. Daniel, vou aumentar a resposta, tá? Eu vou ampliar. Na verdade, você pode tirar mais de um milhão por ano, mais de dois milhões por ano. Bem mais. Nós já, temos, nós já tivemos na plataforma de conteúdo adulto pessoas que ganham que faturaram cinco milhões por mês. Cinco então, milhões então, por sim, mês. Tem Não. várias matérias, o estilo de vida dela mostra uhum. isso. É muito dinheiro. É o que eu tô te falando é um, é um mercado bilionário. Mas você, especificamente, um mês, assim, quanto que você ganhou num mês? Muito. Muito quanto? Mais de 200, 100? Mais de 200 mil? Num mês, assim? Mês corrido, 30 dias, 31 dias? <laughs> É. Vende muito, porque é. você não você, vende, Wagner? não é só a, uhum. a, a assinatura, como ele falou. Tem outras coisas que você vende, suas roupas, os, você, os eu, eu vendo tudo. Acabei de beber aqui a xícara, quem quiser comprar, ó, tá com a ah, minha marca do papão. Tá olha, eu quero ah, porcentagem, eu quero essa xícara aí olha só. <laughs> olha, Vivi, você, quanto? Por esse valor aí, mais ou menos. Mas no primeiro mês. mês, os primeiros meses... Foi muito mais que isso. Você também, Wagner? Dani, esse valor ele é bem flutuante, assim, né? Mas eu vou dar um dado de um hype que eu tive, assim. Uh -huh. Eu ganhei 50 mil reais em uma live. Numa Sim, live? Em uma live. Você esse... varre na casa? O <laughs> é... que, que você estava fazendo? Estava sozinho? Fazendo amor. Pedro do céu, é isso? uma pessoa. Uma pessoa você que faz esse trabalho de né, de, de construir a imagem de, de né, da pessoa poder ganhar o dinheiro tal Dá para ganhar isso mesmo? Mas, por exemplo, uma pessoa que tá começando, o que, que dá para ganhar? Isso, vamos lá. Eu, eu gostaria de trazer uma referência da pessoa que eu sei que mais ganha hoje com plataforma de assinatura que não é famosa. Não, tem, não tinha, pelo menos, há um tempo atrás, nenhuma notícia dela. Ela tava faturando 350 mil reais sem quase ninguém saber quem ela era. Uau, então ela ganhava 300 mil por mês. Até mais. Até mais. Agora, porque ela tem outras plataformas o também. O que, que ela fazia, assim, de diferente? Assim? A maior pira dela foi fazer... É, uma relação sexual no helicóptero em volta do Cristo Redentor. Meu Deus. Ela, mas ela é com uma pessoa atrás, assim? No... Ela tava com o parceiro dela no helicóptero fazendo sexo gente, em volta do Cristo Gente, uma alta rotação na hora. Ela já fez também no balão. Gente, que loucura. Então, Dani... Ô, Dani, é... você tá percebendo que tem de tudo, né? Nossa, Sim. eu tô assim, gente. Sim. É que cada um de nós temos os nossos serviços, tá? Eu tenho os meus, ele tem o dele, a Vivi. Senão tem... a gente cai numa pilha. É, porque é. muita gente chega no meu e fala assim: por que você não faz igual Fulana? Exatamente. Ah, não, tem Ela tipo, já falou pra mim: o pessoal pilha ela já minha sujou minha barra, viu? <laughs> Tinha coisas que eu não fazia. A assinante <laughs> ia lá e dizia: Mas a, a Vivi, Vivi faz. faz... <laughs> eu disse: é simples. Tipo o Tipo o É uma rixa. Ah, tô curioso. Ah, tipo eu que também agora. O que, que, que a Vivi faz que a outra não faz? Eu fiquei curiosa também. O que você faz, Vivi? O que é, Viví? Vai, conta. Sempre alguma coisa específica. Os brinquedinhos, uso de brinquedinhos. É, eu, eles gostam muito de gostam muito de, de, de brinquedinhos. Chantilly, é, leite condensado, vinho e, e tudo isso, pés. claro, nos pés, tá? A Sheila tem uma pergunta, Sheilinha! Sheila, Lindona, tudo bem? Boa noite, Dani, tudo bem? Tudo bem. É, eu posso estar usando esse tipo de plataforma para outras finalidades? Sim. Para mostrar receita, treinos. Ah, sim! Aula, aula de, de violão. Música. Sim. Nem sempre é, é, é com, esse, com essa com finalidade de mostrar Do adulto, sensualidade. sim. Conteúdo adulto. Um, isso. Pode dar aula, palestra, outras finalidades, sim. Olha só! Pertolouco, o que, que você tá achando dessa história toda aqui? Porque você... Ah. Não entropone ah, fãs, assim. É sensacional, ah. assim. Ainda mais pelo jeito que vocês lidam é, bem, sabe? Tem muita gente que tem preconceito. E é, e é legal a gente debater para acabar o preconceito. Acho que a nudez é uma arte também uhum. do seu próprio corpo. E acho que toda nudez tem que ser permitida mesmo, sabe? Se vocês estão se sentindo bem, estão feliz fazendo, meu. Isso é demais. Acho que ajuda as pessoas também a, a arrumar uma renda extra. No nosso país está difícil, Sim. né? Sabe? E acho que a gente tem que deixar de tratar a nudez... Deixar de tratar o sexo como essa coisa, sabe? Ai, uhum. esse grande tabu. Porque todo mundo transa, sexo é gostoso, entendeu? E é bom, e o corpo é bonito, todo mundo aqui, o Wagner é mó gostoso também. Ah, ora. Entendeu? Vou assinar vai... teu infância. Vai assinar? Vou assinar, e vou assistir a minha namorada ainda. Nós temos assinantes casais que assistem os nossos vídeos. Juntos, uh -huh. Nós melhoramos sim. a vida sexual de muita gente. É isso. Olha, sim. que coisa eu tenho, boa, Eu né? tenho muito feedback positivo. É. Sim. Tem mais uma, uma, uma pergunta. Tudo Boa bem, noite, dona. Eu gostaria de saber o que fazer com, com o conteúdo é, vaza, quando vaza o conteúdo. Não dá para fazer? Dá para fazer alguma coisa? Calma, segura, que ela vai, vocês vão responder daqui a pouquinho, gente. Uma pausa bem pequenininha, a gente já volta. Não desgruda da gente, que a gente já volta. Nesse é. mercado existem dois problemas em questão de vazamento. O primeiro deles é o vazamento para grupos vão assim de WhatsApp, que é o gratuito, e o outro é pirataria. De volta com o nosso sensacional, a gente deixou uma pergunta no ar, né? A gente está aqui falando sobre o conteúdo adulto e a Erika deixou uma pergunta no ar. Qual que é a pergunta, Erika? Que Repete que fazer pra gente? quando o conteúdo vaza. E aí vazou o que que gera, gente? Prejuízo. Já vazou, né? De todos vocês sim, já, sim. né? Sim, sim. Você tem que. A primeira coisa é bloquear essas páginas, esses sites. Você consegue fazer isso. Se puder, fazer um BO também. Tem que correr atrás. E, e a gente, assim, eu já consegui tombar uma página porque tinha vazado várias fotos e vídeos. Lembrando que cada vazamento desses, às vezes, a pessoa faz de propósito, no intuito de denigrir a imagem da gente. Isso uhum. só ajuda a gente. Aquilo vazado é pouco perto de todo o conteúdo, o conteúdo que, que a gente queriam. coloca lá, uhum. né? Então não atrapalha, não chega a atrapalhar. Mas excelente é colocação, claro. Vivi, uhum. excelente. Se vaza um vídeo, Dani, nós produzimos mais de 1.500 vídeos por ano. Por então, isso que é pessoa... importante assinar. Isso. Porque a pessoa que assina, ela vê tudo isso muito mais rápido do que do aquele que cara quando... que pega um videozinho e vaza. Entendi. Ô, o... Pedro, o que, que, que faz? Qual que é o claro. procedimento de fazer? Eu acho que depois ah. que vazou, existe muitas poucas coisas que você pode fazer. Mas uma coisa para você fazer preventivamente, tá? é, geralmente, colocar uma marquinha d'água no conteúdo que você tá fazendo, porque se vazar, pelo menos vira uma propaganda para você, com a sua marquinha d'água você bota o seu arroba e pelo menos consegue a gente achar depois, porque às vezes o cara recebeu o conteúdo de graça, gostou e vai lá assinar. Acha pouco aquilo ali, ah, coloca tipo uma assinaturazinha ali, no, isso. No, todos e os vídeos. tem algumas plataformas que fazem isso de forma automática, outras que não fazem, aí você tem que manualmente colocar uma marquinha d'água com o seu arrobinha e aí se cai na mão de seu alguém. Seu carimbo que... ali, ó. Isso, tá. bota seu carimbinho porque se, se alguém recebeu gratuito e gostou Vai atrás demais. Cabe processo? Por exemplo, a pessoa vai lá, uma página, ela está divulgando uma foto, um vídeo que ela não tem autorização para divulgar a imagem dela. Como que faz? Dá para fazer processo, mas você sabe como é que a justiça brasileira, né? Aí vale a pena. O moro, o moro é mais né? cara que o bife. Só da pessoa receber ah. já uma intimação, ela já dá uma segurada na onda. Uhum. Porque nada fica escondido na internet, o Código né? Você uma notificação? Sim, sim. Ah, tipo, ó, se você não tirar isso ah. em uma hora. Sim, porque a pessoa era insistente, sabe? Então, vendia, lógico, vendia vídeos curtinhos, fotos, né? Coisa pouca. Mas ele vendia um combo, sabe? Eu achava aquilo ah, surreal. Ele meio que meio que e fazia. ficava com dinheiro para ele. Olha, Nem só. me repassava. Dani, Nada. aqui eu acho que vale a distinção. É. Nesse mercado existem dois problemas em questão de vazamento. O primeiro deles é o vazamento para grupos assim, de WhatsApp, que é o gratuito. E o outro é pirataria. Aí existem é mais complicado. pessoas que fazem né? realmente compram o um conteúdo das criadoras de conteúdo e vendem a um valor mais barato. Pedro, qual que é o preço médio? De quanto Olha, a quanto? Para quem tá começando, geralmente em torno de 50 a 70 reais por mês. Uau! Já temos o valor, hein? Qual vai ser o seu valor? R$15,00, tá, gente? R$15,00? Baratinho, hein? Eu sou humilde aí. Aí, ó, já tem público já, ó. E, e se eu criar um, quanto você acha aqui? Quanto que é meu passe? Olha, eu não sei lá, sei que sabe. <laughs> eu ah, eu que acho que sabe. é muito. Você acha, Pedro, que dá Sim? pra cobrar eu se eu fizesse um OnlyFans, assim? Dá pra cobrar caro. Dá? Dá pra cobrar caro? Muito. E não precisa mostrar muito, Dani, porque eu acho que, assim, também existe a lógica de quanto uh -huh. mais famosa você é, menos você precisa mostrar. Olha, nossa, gente. Ai, eu queria tanto debater mais esse assunto com você, mas, infelizmente, nosso tempo se encerrou. Ah, mas eu quero eu ficar. Pra vocês voltarem, porque foi tão legal aqui a gente Poder né, entender um pouquinho mais esse mercado, né? Que tá crescendo tanto, enfim. Pedro, muito obrigada pela sua participação aqui, viu? Prazer muito obrigada, viu? Vivi também. Obrigada, tá? Obrigada mais uma vez. Wagner. Obrigado, Obrigada você. por ter vindo, viu? Obrigado, Celso. Louco, tá? Eu que agradeço. Tá arrasando lá no Galeras, né? A Galera Esporte Clube toda segunda-feira aí. Eee! Aê, aê! Eee! Toda segunda-feira, 10h30. Muito obrigada, muito obrigada, obrigada, Vanessa. Obrigada. Faltou você aqui. Obrigada, lindona. Gente, obrigada pela audiência, pelo carinho. Lembrando que toda semana a gente está aqui na telinha da Rede RedeTV. Um beijo enorme no seu coração e até mais.